Bom, rapaziada, para vocês aí, ó, uma indignação referente à parte de amortecedora, peças que nós recebemos aqui no nosso Brasil, né? Estou aqui com quatro amortecedores, tá? Então, só vou explicar para vocês, tá? Eu estou com amortecedor novo, tá? E estou com amortecedor usado, tá? Só para vocês entenderem como que funciona, tá? Esse amortecedor aqui, eu troquei de um Citroën Picasso, né? Um Citroën Picasso, porque estava fazendo barulho na suspensão. Por causa desse amortecedor aqui, eu fiz caixa de direção, eu troquei batente novamente do amortecedor, troquei os pivôs, você entendeu? Eu fiz uma geral na suspensão, tá? E o maldito do parafuso, do barulho continuava, tá? A gente sentia o barulho na carroceria do carro, tá? Então, depois de verificar toda a suspensão, baixei novamente a suspensão, mandei revisar novamente a caixa de direção, tá? Não foi encontrado nada. Foi quando eu tenho um amigo meu que ele tem um Picasso também, tá? Um Picasso também, e resolvi tirar os amortecedores do carro dele, tá? Que são esses daqui, ó, tá? Retirei os amortecedores do carro, coloquei nessa outra Picasso, resolveu por completo o barulho, sumiu o barulho. Resumindo, esse amortecedor novo que a gente compra, novo, zero, para não ter dor de cabeça, tá? Me veio com folga na haste do amortecedor, só que é uma folga pequena. Só que essa folga pequena, ela trouxe um barulho tremendo, tá? Então, só para adiantar a situação, peguei o amortecedor, estou devolvendo para a distribuidora, tá? A distribuidora mandou mais dois, tá? Mandou mais dois amortecedores, tá? Novos, tá? De marca renomeada, marca conhecida, tá ok? Não é a marca qualquer, é uma marca muito bem conceituada, tá? Agora eu vou mostrar para vocês minha situação, tá? Nós temos aqui um amortecedor pressurizado, tá? Tá ok? Tá. Então nós temos um amortecedor aqui que ele está tendo ação, você baixa ele bastante pressão, ele sobe, tá? Só que tem um porém, esse amortecedor aqui, tá? Ele também está com folga radial, tem mais folga do que esse aqui, tá? Agora eu vou mostrar uma outra situação. Tá? Vou mostrar uma outra situação. Esse amortecedor aqui, tá? Ele não tem folga, só que ele tem um porém. Ele trava. Olha lá. Travou o amortecedor. Para mim abrir esse amortecedor, eu tenho que fazer muita força. Olha a diferença desse e olha a diferença desse. Olha a altura do amortecedor. Tá? É impressionante como a qualidade de peça é difícil aqui no nosso Brasil. Tá? Então, eu estou fazendo esse registro aí para poder alertar a todos aí, tá? Fica como um alerta aí. Vou estar enviando esse vídeo também para o fabricante, tá? E vou enviar esse vídeo também para a distribuidora, tá? E infelizmente vou estar trocando de marca, porque não há condição de trabalhar com uma marca assim que você não tem confiança nenhuma, tá? Então eu vou estar trocando de marca, porque infelizmente não dá. É só dessa forma mesmo, não adianta a gente reclamar, não adianta a gente falar mais nada, porque você fala, você reclama, tá? Parece que no Brasil a qualidade de peça tem que ser a pior que existe, tá? Então, infelizmente, eu vou estar trocando de marca. Tá ok, pessoal? Um abraço a todos aí, tá? E fique sempre atento, tá? Na hora de comprar amortecedores.